Universo Paralelo, na verdade, ele nasceu em 97, fazendo pequenas festinhas em Brasília, lá no Varjão. Em 2000, a gente resolveu fazer um evento de ano novo. E a coisa foi crescendo devagarzinho, um ano depois do outro. Essa aqui é a nossa 15ª edição, porque depois de 10 anos a gente começou a fazer Bienal. Eu acho que o Universo Paralelo 20 anos representa muito essa nossa fase de maturidade e de ser um festival que realmente vai além de só música, de ser uma experiência. Aqui é uma fuga da sociedade, aqui é realmente um universo paralelo. O mais legal de tudo, sabe o que é, cara? É que nos 20 anos a essência é a mesma. Queria poder sintetizar em palavras o que é a experiência aqui, mas não dá. A gente tem o chill out, passa ali pelo P-Club, a área de intervenções ali do Guerra, que está colocando aquelas peças de praia. Palco paralelo, tem o circo louco. Você anda um pouco mais, chega no 303, depois pista tropical. Depois o Tortuga. E aí lá à frente, o Jojó, que esse ano, ele fez a pista pirata. Tá tudo bem formado. Tem muita coisa para guardar na memória por mais 20 anos. A UP Club foi um projeto que nasceu para estar valorizando a música eletrônica com as vertentes de low BPM, que a gente chama, que é um BPM mais baixo. E a gente já fazia algumas noites há alguns anos como pista alternativa, só que quando nasceu a UP Club, essa pista ganhou mais força e mais foco também. Então é uma pista que toca gêneros desde house, techno, Brazilian bass, assim, uma coisa mais fácil de se ouvir no dia a dia. Aqui foi a minha escola, minha grande bagagem. Tudo que eu faço hoje eu vejo muito que é uma continuação da história dos meus pais. Quando eu volto para o Universo Paralelo é onde eu me reconecto com as minhas essências, com as minhas origens, com as minhas raízes. E é isso, né, cara? Porque as raízes nutrem a gente. Não tem como a gente não falar de Universo Paralelo, não falar de história do Pecanta, não falar do Lógico, do Bascar, Pedrão Zumbi, tudo isso que envolve, assim, sabe? O Universo Paralelo aceita todo tipo de arte. Se é aquela arte que não é bem absorvida geralmente pela sociedade, lá é o que eu mais quero. É um festival do bem, festival da cura, totalmente sustentável. Uma incubadora de encontros e novidades. Grupos como o próprio Circo Louco, Violumine,
Neurônio. Passaram artistas independentes, passam coreógrafos incríveis. O Circo Low, ele foi desenvolvido para que as pessoas se identifiquem com a própria cultura delas mesmas, seja qual for. Geralmente nadamos e voltamos por aí. Assim temos algo para subir em cima, 4 fixos, 4 apoiados no fundo do mar e outras 4 flutuantes. Temos 20 mil metros de área construída para o evento. Nós construímos uma pequena cidade durante esses 7 dias de festival, tendo todas as facilidades que uma cidade tem. Contamos com palcos, bares, praça de alimentação, feira mix, posto médico, guarda-volumes. A feirinha é uma tradição, né, da cultura trance. Acho que as pessoas que vêm já chegam querendo ir para a feirinha para ver o que tá rolando na moda, né, na cena do trance. E é a feira é o coração, né, que tá na praça de alimentação, do lado da pista principal. Esse espaço aqui é o Vila Mundo, um camping pago. Dentro do universo paralelo, a gente tem 3 áreas, né? A área da praia, a área do mangue e a área da floresta. Experiências parecidas do festival em escalas diferentes, né? De convívio, a gente tem alguns equipamentos urbanos que a gente utiliza para convidar ao convívio, à interação, à troca, ao encontro. A gente sempre tentou fazer uma coisa bem eclética, né, bem completa, que passeasse por todas as vertentes da música eletrônica, com base no bass music, né, com bastante groove. A gente tem o drum and bass, a gente tem dub, dubstep, a gente tem breakbeat, e sem perder a essência da coisa que foi, né, o techno e o house, de onde que tudo começou. Boa tarde a todos, eu sou o comandante DJ KLJ, aqui, pista Tortuga, universo paralelo, baby, não saia daí, por quê? O rap é uma música eletrônica também, é feito eletronicamente, e é a música que mudou a mentalidade do mundo. O mundo é um mundo um pouco melhor hoje por conta das ideias do rap. É mais do que justo fazer parte de um festival conhecido mundialmente como é o Universo Paralelo. Cara, o Universo Paralelo é isso aqui, ó. Humildade, simplicidade. É você aprender com o outro o limite, o espaço, respeito. Independente da condição financeira, cor de pele, cabelo, roupas. Todo mundo aqui se vê numa posição igual, tá ligado? E pra mim isso que é o mais interessante, porque o hip hop luta por isso. Que isso é sobre o pra eternidade? Diz que a mãe não chora? Tá bom, falou! Não vai pra grupo aí, encostar no chão! Chorando, o quê? Muita paz aqui, Dexter, oitavo anjo. Que Deus abençoe. Paz, valeu. E eu tenho a satisfação de ser amigo, né, pessoal do Juarez Petrilo, antes. Né, de surgir tudo isso aqui, o Juarez grava 2 videoclipes meus. Anos depois, eu estou aqui no festival promovido por esse parceiro que é meu irmão e que eu tenho muito orgulho. O hip hop e o universo paralelo têm toda essa ligação, e ainda mais para mim que é embrionária. A gente fez o chill out inteiro de bambu,
porque aí dá uma leveza maior para quem tá vendo, para a estrutura, para tudo. O conceito de shot também é totalmente orgânico, mas mais voltado para a galera relaxar. Então, assim, as cores são vinho, mostarda, azul. Daí o palco ser mais orgânico, com bastante resto de madeira, galho, palha de coqueiro, tudo que foi achado aqui no terreno. A outra pista que diria que é uma filha do Main Floor é o 303, que fica na beira da praia também, então tem esse ar mais fresco e tal. E é muito legal porque lá a gente consegue apostar nos sons mais experimentais e fazer umas surpresas pra galera. A gente vai ter Zeiss e Flegma no Main Floor, mas a gente vai ter o Ectima no 303. Então, é sempre algumas opções surpresas que a gente entrega pra galera ali. Então, o coração do festival, na verdade, está no Main Floor, né? Que é o palco que sempre existiu e essencialmente é só Psytrance. Mas é legal que tem uma variação de dias e noite, de som mais pesado à noite, som mais leve de dia. E esse ano tá bem legal porque a gente preferiu optar por um line-up mais festival internacional. Não tem nomes tão manjados que vêm o ano inteiro pro Brasil, são muitos nomes inéditos que nunca vieram tocar aqui. E eu acho que essa é uma das funções também do Main Floor, tá? Tá mostrando sons novos para as pessoas. Vários artistas renomados hoje no Brasil foram revelados aqui. Então eu acho que é importante a gente estar introduzindo música nova para a galera. O universo paralelo é a alma do meu pai. Eu vejo muito isso, é a verdade dele, sacou? Por isso que ele vai continuar sempre assim. Por isso que ele nunca, inclusive, cedeu para várias coisas acontecerem que poderia levar para um outro direcionamento do festival. Ele sempre manteve a proposta dele, assim. Por isso que eu acho que o festival ele vai durar mais 20 anos pelo menos. Uma das coisas muito especiais do Universo Paralelo é que não tem jeito fácil de chegar aqui. Então quem tá aqui realmente quis. E por ele tá aqui, a energia dele é diferente já. Já é uma pessoa que vem com o coração aberto para viver essa experiência. Então acho que essa é uma das coisas mais especiais que rolam aqui.